Gente, bom dia, né? Boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, eu vim falar sobre um assunto aqui. Como existe gente sem vergonha, gente safada nesse mundo, né? Que compra presentes, né? E apresentam na internet como se fosse dos adoradores que mandaram para ela. Mas tudo mentira, gente. Cajazeira 3 está comprando presentes, né? Comprou isso, comprar aquilo. Recebe recebidos, aliás, as três, né, gente? Inventam que recebe dos adoradores, mas é mentira, gente. É mentira. Isso não existe, gente. Elas recebiam muito, gente, mas depois que as pessoas já estão abrindo do olho, todo mundo tá vendo que é mentira. E outra coisa, gente, deixa eu falar aqui sobre o gatinho, né? Sobre o gato que ela jogou água quente, que criou bicheiro e o bichinho morreu. E ela é tão descarada, a Cajazeira 1 é tão da descarada, né? Eu digo logo assim, que apresentou um gato lá como se fosse ele. Sendo que esse gato não era nem da casa dela, né? Deixa de ser descarada, gente, eu fico passada com essas coisas. Não pensem que vocês me bloqueando no Instagram, que vocês vão me calar e eu não vou conseguir ver as coisas de vocês. Claro que eu vou, sabe por quê? Porque tem as meninas que me passam tudo, tá bom? E ainda tem gente que defende. Gente, se vocês defendem a pessoa que judeia com animal, judeia com gato, judeia com qualquer bichinho, é porque você é igual ela ou você é pior, tá bom? E ela quer tampar minha boca, gente. Elas querem tampar a minha boca com ameaças, né? Mandando me ameaçarem. Mas elas não se preocupem, que eu não tenho medo delas, eu não vou parar, tá bom? Não vou parar, não adianta vir com ameaças, mandar as pessoas me ameaçarem no Instagram. Gente, eu vou falar um negócio pra vocês. Até pro meu celular as pessoas ligam me ameaçando. Tá bom? Não sei como descobre, que não, eu não sei. Porque tem um chip ali que só era do meu uso pessoal, gente. Pra vocês verem como é as coisas. E nem por isso, gente, eu vim aqui me vitimizar. Eu vim falar isso pra vocês porque tem coisas que a gente tem que falar, mas não pra vocês terem pena de mim de maneira nenhuma. Mas sim pra alertar vocês quem são as pessoas, tá? Dona Quejeira também não é flor que se cheire, gente. Não é flor que se cheire. Tá bom? Não é flor que se cheire. E só avisando pra vocês que é ameaça crime. Se quer falar uma coisa, fala na cara, meu amor. Fala na cara. Faz como eu faço. Abre um vídeo e fala. Tá bom? Ou tenta entrar em contato comigo. Tá? Mas não, gente, fica mandando as pessoas fazerem. Elas mesmas fazem fake. As quatro, né? As quatro porquinhas fazerem fakes pra andar fazendo isso comigo, né? Me ameaçando. Os fakes pode fazer quanto que quiser na internet, eu não tô nem aí. Eu acho que é bom que promove o nosso canal. Mas agora entrar no meu Instagram, no meu Facebook. Ai, gente, entrou um cisco no meu olho. No meu Facebook. Pra ameaçar, mandar eu me calar em relação a isso, senão uma coisa vai ferver pra mim. Que se me pegar na rua, eu vou apanhar, entre outras coisas. Olha que a internet não é terra sem lei, não. Eu faço as nossas resenhas, mas eu não ando ameaçando ninguém, não, tá? Vocês tomem tenência. Tome tendência, tá bom? Vocês, que vocês não são dona do mundo e muito menos donos da internet, tá bom? Vocês fiquem sabendo isso. E que internet não é terra de ninguém, não. Só o que eu tenho para falar para vocês, tá? E pros adoradores também, que tomam as dores delas, sendo que elas estão pra vocês, não estão nem aí pra vocês. Quejeira, cajazeiras não respondem ninguém no Instagram, muito difícil. E as queijeiras não responde de jeito nenhum, gente, a dona leiteira. E outra coisa, gente, que eu tô pensando e as meninas também já confirmaram aqui, que tem o mesmo pensamento que eu,
que ela não deixou de fazer queijo. Gente, ela tá fazendo isso porque talvez a vigilância tenha ido lá e pra ninguém mostrar lá, né? Que eu não sei. Mas vamos ver a cena dos próximos capítulos, tá? Beijão.